Fala galera, estamos de volta aqui no jogo aqui Fallout 4, onde estamos dando início aqui na série, no caso, onde iniciei ela fazendo live, mas desta vez vou continuar com o vídeo. Esse botão, essas pontinhas lá embaixo, né, porque eu estou usando o botão de para falar no bootcamp de configuração que precisa aqui no jogo, mas não vou alterar agora. Toda vez que eu falar vai ficar aparecendo aqui. Valeu, vamos continuar a série aqui. Se quiser acompanhar a série, é só entrar no canal aí e ver os dois vídeos, ou é três anteriores aí. Aquele bicho ali, o demônio, é muito tenso pra matar, velho. Isso é louco. Thank you.
que vacilo, deixei ele embora, velho. Tinha botado ele na manhã aqui bugado, velho. Cara, quase não faz efeito tirar dano nele. Acho que agora eu consigo matar ele, velho.
easy, Mama. You okay? I'm fine, Preston. Quit fussing. That was a pretty amazing display. I'm just glad you're on our side. You guys gonna be okay now? Yeah, for a while anyway. We can at least move some. Listen, when we first met, you said you were glad to help. Well, you did. And we owe you our lives. So here, it ain't much, but it's the best way I can say thank you. You're welcome. Anytime. Well, since you say that, maybe you'll come to Sanctuary with us. We could use your help getting settled there. All right, Garvey. I'm in. Oh, that's wonderful. But there's more to your destiny, isn't there? I've seen it. And I know your pain. Please, tell me. I need to know. You're a man out of time, out of hope. But all's not lost. I can feel your son's energy. He's alive. I knew it. Please, tell me where he is. I need to find my son. I can't see him. Not clearly. But I feel his life force. He's out there. And even I don't need the sight to tell you where you should start looking. The great green jewel of the Commonwealth. Diamond City. The biggest settlement around. Please, Mama Murphy. I'm working from nothing. I need more. Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The site will paint a clearer picture. No. Mama Murphy, we talked about this. That junk. It's gonna kill you. Ah, shush, Preston. We're all gonna die eventually. We're gonna need the site. And our new friend here, he's gonna need it too. Now let's get going. Sanctuary awaits. All right, folks. Thanks to our friend here, it's safe to move out. We're heading for that place Mama Murphy knows about. Sanctuary. It's not far. She knows about it? You mean she...
had one of her visions while she was stoned out of her gourd. And now you want us to just head out? Out on another wild goose chase based on no better plan than Mama Murphy saw it? It can hardly turn out any worse than. Everybody just take it easy. Será que eu tenho que levar essa galera lá pra minha cidadezinha lá, né? Come on. Can't say I'm gonna miss this festering boil on the ass end of the Commonwealth. Where are we going, Marcy? Don't worry, June. Just stay with me. You'll be fine. Oh. Okay. Yeah? Go check that out. Hey, Carla. Back again? Time to do business? Let's see what you have. Yeah, keep your shirt on.
vacation. Your idea of heaven, eh, Sergis? Could be some good salvage in there. Let's get to Sanctuary first, though. I think we're close. Yeah. Tem que fazer alguma casinha pra essa galera aí ficar, velho. É, cara, nesse jogo eu não sou bom de construção ainda não, velho. Eu acho que eu vou botar umas casas dessas aí mesmo, velho. Que eu acho que eu vou poder fazer, velho.
Huh? Em off eu construí essa cerca aqui, velho. Fiz esse fundo aqui, ficou massa, velho. Seems to be growing well.
interessante aqui nesse jogo, né? Com esse estilo de estrutura aqui de construção aqui, não tá nada de boa, né? Muito complicado, né? Se organizar pra ficar tudo bem no lugar certinho, né? Pra ver, multiproporcional, né? Vai ser tenso fazer, né? Os pisos não bate certo com o tamanho das paredes, tá tudo realmente muito desproporcional, velho. Tentar fazer de metal aqui para ver no que dá, velho. Thank you.
É, velho, é muito, muito, muito complicado. Se proporcional demais, velho. Não tem aderência assim pra pegar no lugar certo. Tipo, você vai botando as paredes, ela já vai se posicionando no lugar certo. Só quando você bota a primeira, as demais vai querendo se alinhar. Mas é muito complicado, velho.
É, velho, esse lance da porta tá bem tenso, velho. Horrível mesmo, velho. É, o que eu vou tentar fazer aqui é botar 3 como do sol, velho. Não tá dando 4 mesmo, então eu vou reduzir aqui as paredes e botar só 3 paredes, no caso, aí dá pra ficar organizado. Essa porcaria é estranha, olha que essa merda ainda fica querendo ficar do lado inverso, essa des... olha, vai chegar de dar raiva essa peste, velho. Velho, o jogo é muito bugado, velho, sinceramente, porra, é estressante, velho.
Vou finalizar esse vídeo por aqui, que já ficou muito grande. Voltamos no próximo vídeo com a continuação aqui da construção da base. Valeu, fui, até o próximo vídeo.